aconteceu aqui, agora tá vendo um escorpião. Foi Não, ninguém encontrado viu escorpião. dentro da residência, ó. Dentro do banheiro. Ei, vai pro teu pé, deixa ela. Você encontrou esse animal foi, aqui? Foi, sim, ele ia me mordendo, a doença foi. Do barbeiro. Pronto, você acabou de... Ela... A dona de casa, a dona de casa viu esse animal e ficou aqui. Agora a filha dela também se assustou.